Comunidade retam bebê Iden e bebê Emma Soehela e a área Sagada Tilaga. E a segunda semana, né? Comunidade Posto Administrativo Laga, município Bocão, retam bebê Mana Ida, nebê Emma Desconhecido Soehela e Harai e a Suco Sagadati. Comandante Penetele município Bocão, Superintendente Antônio da Sá, Russo ba comunidade ato informa banhira identifica autor nebe soe bebe ne. O hindare sa ito ne kumbresi heta mebe ne ita informa ita polisi squad laga ita siguro kera. Labar ne mane e hebe suku sagrat ne. Suku sagrat ne. Seksan bibiu, suku seksan bibiu ba ana siguro ne bebe ne lori bom maho. Sim. E ene ba ita PNT la amtuko autor lokal kumbresi da agor da bukatu lel autor ne. Ina ba bebe soe kwan. Bebem, né? Polícia Seção VPU, município Bocau, assegura ia uma marrom. Na Palancever, Justiniano Nano, Ziemen.